Você merece um. Vamos, Inês. Alguém com dor. Para trás! Ah, perdão. Achei que fosse um deles. A estátua era do mestre Izo. Mataram meu pai não foi o bastante para os mongóis. Precisavam desonrar o legado dele. Você é filho do mestre Izo. Sinto muito pela morte dele. Ele é incomparável. Essa era a melhor estátua dele. Poderia restaurar se tivesse as ferramentas. Mas os assassinos invadiram nossa casa também. Vou pegar as ferramentas e vamos honrar a memória do seu pai, restaurando a obra dele. Obrigado, senhor. Nossa casa é subindo a montanha. E se puder vingar ele... Eu vou. Quem vai me enfrentar? A casa do mestre Izo. Jochenhurt! Ali, Beachbomb!
As ferramentas devem estar aqui. Alguém está usando as ferramentas. Mestre Izo, ele está vivo? O que você quer? Mestre Izo, que bom que está vivo. Seu filho acha que está morto. Ah, pobre menino. Vou levá-lo até ele. Não. Só estou vivo porque o general mongol admira meu trabalho. Os mongóis estão destruindo suas esculturas, destruindo seu legado. Ele quer que eu crie uma obra para o próprio Kublai Khan? Não posso recusar. Pegue suas ferramentas. Vamos embora. Qual das estátuas está danificada? O Bosatsu na estrada. Eu a criei em honra ao nascimento do meu filho. Não é a minha melhor obra. Ele discorda. Mamoru é um bom filho. Mas ele nunca teve um bom olho para a arte. Por que acha que criar uma estátua para o Kublai Khan é mais importante do que a sua família ou o seu povo? Famílias e nações definham e morrem. Mas a curva suave dos dedos de Kanon, a postura feroz de um guerreiro de pedra atacando, isso é eterno. Você pode ficar com sua família e sua arte. Um samurai não pode servir a dois senhores. Também é assim para o artista. Que maneira triste de ver o mundo. O mundo é um lugar triste. Amo meu filho, mas sirvo a minha arte. Para quê? Se esconda. Não faça barulho. Meu filho. Silêncio. Se venham e lutem comigo! Pobre menino, meu Mamoru. Ele morreu defendendo seu legado. Eu destruiria tudo para ter ele de volta. O melhor é honrar a memória dele. Ser quem ele queria que você fosse. Desculpe, meu filho.